Salve rapaziada, beleza? Começando mais um vídeo aqui no canal e todo Tameirão na área. Rapaziada, mano, hoje nesse vídeo aqui eu vou estar mostrando aqui minha pistinha. Vocês lembram que teve um vídeo atrás aí que eu mostrei como é que tá a minha pistinha de motocross depois de 5 meses sem mostrar, sem usar, sem nada. E, rapaziada, mano, hoje eu vou estar mostrando ela para já chegar num ponto assim, eu parei de mexer. Ela tá num ponto assim, digamos, triste, que faz sempre quando eu mexo com ela. Aí ela tipo assim, sujou o percurso, nem sei quando é que passa mais. Tem tudo assim, tá tudo diferente nela. Eu acho que nem mexi nela pra mexer, mas vou começar outra, porque essa pior nem tem jeito mais. Porque até a rampa que eu fiz já sumiu de mato, tudo que eu parei de mexer mesmo, parei. Nesse vídeo eu tava gravando vídeo com outra coisa, eu parei de mexer com ela. Eu parei, vou mostrar pra vocês aí que ela tá num ponto assim. Vou mexer em outra lá. Deixa eu ver onde é que é a outra que eu vou mexer. A outra lá naquela retinha lá. Que lá já tem. Olha aquela retinha lá. Naquela retinha lá vai ser só eu colocar as rampas, as mesas e fazer o percurso com fio, alguma coisa assim. Se só o carregador passar. Deu passando direto vai ficar o lugar onde eu passei. Mas agora aqui, sem enrolação, eu vou estar mostrando aqui a outra, como é que ela tá, como é que ela ficou depois desse tempo de mexer sem andar nela, sem dar nenhuma assistência. Eu falei que eu ia estar mexendo, eu não tô mexendo nada. Desde aquele dia, daquele último vídeo, eu parei, não fiz mais nada aqui. Aí eu vou estar mostrando a vocês como é que ela tá. Não, ruim. Olha essa mesa aqui. Posso, vocês nem tá vendo ela. Não tá vendo ela aqui. Tanto lá que entupiu ela aqui, ó. Aí deixa eu ver isso aqui. Vai por aqui, por ali, por ali. Mas pelo menos ainda tem o outro percurso lá da trilha, né? Que eu fiz naquele outro vídeo passado. Tem até a minha barra aqui de malhação. Tem meu outro vídeo lá no... Tem meu outro percurso, que é um percurso de trilha, aquele outro. Porque dá pra rodar na trilha, né? Aquele outro, na trilha. Mas rapaziada, tem uma só outra coisa aqui. Se é minha plateia pra não fazer motocross aqui. Eu acho ainda que eu vou estar mexendo naquela outra lá, que é a que vocês viram do percurso de trilha. Eu acho que eu vou estar colocando os obstáculos assim pra ficar tipo um enduro. Pra quem não sabe o que é enduro, eu vou deixar um videozinho de enduro aí, beleza? Então assista aí rapidinho pra vocês entenderem o que é enduro, quem não conhece. Rapaziada, mais um vídeo chega ao fim. Espero que vocês tenham gostado. Se inscreve no canal, deixa o like e compartilha com a amiga. Até o próximo vídeo, beleza? Fui!